Olá pessoal, Isaac Jeff, seja muito bem-vindo. Queria mostrar hoje para vocês os livros que eu tenho aqui, tá? São bastante até, sobre Linux, tá? Às vezes você pode se interessar por algum livro e adquirir. São livros que eu tenho guardo com bastante carinho, né? Eu gosto bastante desses livros. Alguns, claro, eu fui perdendo com o tempo, né? Ou eu vendi para alguém, ou eu dei para alguém. Mas os livros que eu tenho aqui é os que eu estudei já, tô estudando, eu gosto de ler ainda esses livros, e eles são bem legais. Eu quero mostrar o primeiro aqui, ele não tá em ordem, nem o por ordem de compra, o mais recente e tal. Mas eu queria mostrar o primeiro, que é o Guia Prático do Servidor Linux, tá? Este cara aqui, ó. Esse livro aqui, ele foi feito, escrito, tá? Ele tá até rasurado ali pelas crianças, ó. Pegado da prateleira. Mas esse cara aqui, ele foi escrito pelo professor Juliano Ramos, tá? Lá do canal Certificações NetBR. E ele é um livro que ele aborda, é um guia mais. Mas, como posso dizer, para iniciante mesmo, como aqui próprio tá dizendo, tá? É um livro que aborda bastante comandos básicos, é muita coisa de particionamento, LVM, tá? Então, ele é o livro mais simples, tem 169 páginas, mas é bem legal de fazer a leitura, tá? O Juliano tem uma didática muito boa e eu gosto bastante. Esse livro eu guardo aqui, ele foi lançado em, acho que uns 3, 4 anos atrás, 2018. E eu guardo com bastante carinho, porque tem dedicatória aqui para mim, né? Então, eu guardo com bastante carinho esse cara. E é um livro bem interessante, tá bom? Feito lá pela Casa do Código. Outro livro aqui que eu gosto muito, eu tenho total. Eu sempre guardo esse livro, eu não vou me desfazer dele, não pretendo desfazer também desse livro, que é o Introdução a Expressões Regulares, do Michael, tá? Esse livro aqui, ó. Ele é um livro gringo, traduzido, né? Foi trazido aí pela Novatek. Eu não sei quanto eu paguei nele, eu acho que em torno de R$ 70, tá? E ele tá novinho, né? Eu fiz a leitura dele aqui, eu deixo ele aqui comigo sempre. E ele é um livro que ele aborda, ele introduz a pessoa ao regex, às expressões regulares. Para quem é programador, sabe muito que precisa saber sobre regex, sobre expressões regulares, tá? Então é um livro bem legal, ele é fininho, tem 160 e poucas páginas. Mas eu gosto de deixar ele como guia quando eu quero consultar alguma coisa. Esse livro me atende muito bem. Temos um livro também que eu não tenho na mesa, eu já tive, que é o Piazinho, né? Que é lá do Aurélio Jargas, tá? Eu tenho outro livro dele aqui. Ele é brasileiro, era lá de Joinville, ele trabalhou na Colectiva, é um cara muito foda. E ele tem é um mestre de expressões regulares, de regex. Então, ele é um livro que eu já tive e eu pretendo ter novamente. E esse livro é muito bom também. Tá? Deu uma olhada aí, agora deve estar mais baixo o preço, mas é um livro bem legal de se ler. Bom, e não, né? Treinar, na verdade, porque é assim que funciona. Outro livro aqui que eu gosto muito, tá? Ele tá novinho também, eu adquiri não faz muito tempo. É o Segurança Servidores Linux, tá? Tá até um pouco rasurado, porque nós faz leitura e na cama também, né? Não é muito certo, mas eu gosto de fazer leitura na cama. E é da Novatek também, tá bom? A pessoa que fez esse livro aqui, tá? O Chris Binney, ele é um especialista em segurança em servidores Linux. Ele trabalha muitos anos eu acho que era com Unix, né? Então ele escreveu esse livro. E esse livro ele fala sobre como se defender de ataques, tá? Aborda muita coisa sobre se defender de ataques, tá bom? Então ele fala muito sobre Nmap, Netcat ou NC, né? Hashcat para quebra de senhas, ataque de injeção de SQL. Então ele é para defesa de um servidor. Ele aborda como que é feito o ataque e como a gente pode se defender, na verdade, tá? Então é um livro bem legal, eu gostei bastante. É um livro também fino, tá? Ele tem 168 páginas, mas eu paguei baratinho nesse livro aqui, tá bom? Recomendo para vocês, Segurança Servidor Linux, Ataque e Defesa, tá bom? Livro bem legal também. Da Novatek também. Outro livro que eu adquiri, que veio hoje, tá? Eu comprei esse livro usado. A gente sabe que TI tem um problema, que os livros a gente compra hoje, esse ano, e ano que vem já ele vale ainda, mas algumas coisas podem ter sido mudadas, né? Modificadas. Então, os livros têm que estar em constante evolução. Esse livro aqui é muito antigo, tá? De 2008, mas ele é uma referência e continua sendo uma referência ainda. É o Shell Script Profissional, do Aurélio Marinho Jargas, tá? Esse livro aqui. Como eu falei, eu comprei usado esse livro aqui. Comprei lá no estante virtual, paguei R$ 35 usado. Tem algumas rasurinhas aqui simples, né? De uso.
mas a princípio ele tá inteirão, tá? Eu tô na página 60. Esse livro aqui, ele é uma bíblia, ele tem quantas páginas? 480, tá? Um livro bastante grosso e ele aborda sobre o Shell Script profissional. Então não, ele é um livro voltado para quem já sabe programar em Shell Script, né? É, e ele aborda de uma forma totalmente... Você pode sentar no sofá e fazer a leitura, porque ele aborda de um jeito bem diferente o livro, tá? O Aurélio, ele sabe se comunicar muito bem, a escrita dele é muito, muito foda, tá? É, tem algumas piadinhas ali no meio, tipo do Chaves, por exemplo. Compra lá, adquira esse livro e dá uma olhada, é um livro sensacional. E eu já tive esse livro, tá? E recentemente adquiri de volta porque ele é um, como eu falei, é uma relíquia, eu creio que um dia vai valer, vai ser um livro bem caro, tá bom? É um livro muito foda. Então, mais uma vez, é pra quem já sabe programar e quer se profissionalizar melhor nos programas, tá bom? É, não fazer scripts, mas sim programas de verdade. Então, esse é o livro que você tem que adquirir. E se você quer aprender mais sobre Shell, tem um pacote de cursos, cara. Vamos já dar uma abordada aqui pra você dar uma olhada. Só acessar slackjeff.com.br, tá o link na descrição. Tem um recado aqui, você pode clicar em um desses dois. Os dois cursos, Programação em Shell Script POSIX, que vai começar dia 18, ele está em promoção até dia 15, tá? Você pode clicar em matricular aqui, ou meu pacote de cursos, ou vim aqui meus cursos, aqui, ó, adquira aqui, ó. Você clicou, ele está na metade do preço, tá bom? Até dia 15 de novembro. Então, falta quantos dias? Falta 4 dias. Adquire lá, tem algumas formas de pagamento aqui. Adquire lá se você quer aprender mais sobre Linux em geral, inclusive Shell Script, que está aqui, tá? Eu tenho 115 horas, dividido em 8 cursos, todos com certificado no final, tá bom? Fica aí o jabá. slackjeff.com.br. Vou botar aqui no clarinho para ficar melhor. Então, livro top. Outro livro de Shell Linux, de Shell Script que eu tenho, tá? Que é do meu parceiro, é do Bruno Gonçalves e do Thales. É esse aqui, ó. O Shell Linux do Aprendiz ao Administrador, tá bom? É do Thales e do Bruno. O Bruno do Big Linux, né? Quem sabe a distribuição Big Linux, o Bruno do Big Linux. Ele tá sempre acompanhando o canal aí. É um livro sensacional, ele aborda bastante sobre Shell, tá? Shell Script. Ele fala de geral. Aqui no começo a gente tem, por exemplo, uma introdução, né? E aí sim ele aborda sobre Shell em geral. Então ele tem muita coisa. Quantas páginas ele tem, cara? Ele tem cerca de 300 e poucas páginas, tá? É um livro que eu tenho com carinho, e acabou que dando... Olha só, esse aqui eu não tenho dedicatório, mas eu tenho dois livros. Aqui, ó. Tenho dois livros desse aqui, tá? Um com dedicatória, que eu não vou me desfazer, claro, que é com dedicatória, né? Então tá aqui, com dedicatória. Ele é um livro muito bom, tá? Ele tem venda ainda. E eu recomendo esse livro também. Porque eu tenho dois, é uma história até interessante. Eu comprei, e na mesma época que eu tava trabalhando com o Juliano, lá no Certificações NetBR, eu comprei esse livro. E o Juliano, que tava com parceria lá com o Thales, com o Bruno, ele comprou também ele, pra dar de presente. Então ele acabou dando de presente pra mim esse livro, e eu comprei um também no mesmo tempo, tá? Então acabei tendo que eu fiquei com dois livros aqui, tá bom? É um livro bem legal de se ler, fazer a leitura e estudar. Eu recomendo pra vocês também. Dois aqui. Esse livro aqui, ó, muito interessante também, é o Certificações Linux LPI. Ele é um livro antigo também, tá? É um livro de 2007. Ele tá todo rasurado, que é bastante antigo, né? Da O'Reilly. É um livro que custava muito caro, né? Quanto que tá aqui, quantas folhas ele tem, quantas páginas. Ele tem bastante página, cara. É um livro bem grosso, velho. Tem cerca de 500 páginas, tá? É um livro bem grossão. Ele aborda sobre, o no próprio nome já diz, LPI, Linux LPI, pra tirar a certificação LPI. Bom, a 101, a 102, as provas pra você tirar. E por que, Jeff? Dá pra estudar esse livro? Dá. Tem muitos comandos ainda, softwares aqui, que a gente consegue estudar, porque é um livro de 2007. Mas... Ele consegue entregar bastante coisas atuais, mas algumas coisas, claro, que não vão estar aqui. Por exemplo, se estender, tá? Se estender, a gente não vai ver aqui. Cai na prova também. Mas ele fala bastante coisa sobre LPI em geral, de uma forma aprofundada. A gente não tem muitos tópicos aqui, ó. Tá? Tem 24 tópicos, mas nesses 24 tópicos tem 500 páginas praticamente, né? Então ele aborda muita coisa de certificação LPI. Ele é válido, como eu falei, alguns comandos, mas muita coisa ainda já está entre em desuso ou já não se usa mais, tá? Mas eu tenho aqui por carinho também. E eu tenho mais um, esse aqui é do, eu esqueci de falar, né? Do Steven e do Nikolai, tá?
Tenho este também, que é do Irá. Esse aqui é brasileiro também, que é o Irá Ribeiro. Tá? Certificação Linux é para LPI1, competir Linux Mais aqui, tá? E Novell aqui, tá bom? Esse livro aqui, ó, Certificação Linux. Ele é um livro de 2012, não, 2012 é um livro de 2012. E o Irá é uma das referências, né? Ele conhece bastante de Linux e conseguiu fazer esse livro aqui, que é muito interessante, 400 páginas, tá? Bem grossão. E eu fiz a leitura, fiz o estudo, só que, mais uma vez, por ser um livro, nessa versão que eu tenho, de 2012, muita coisa caiu em desuso, tá? Mas ele continua sendo uma das referências para você fazer estudar, tá bom? Então tá um pouco rasurado, que é antigo, né? Mas tá aqui, são livros que eu guardo com carinho, tá bom? Recomendo ele? Claro, claro que eu recomendo. Você pode aí comprar, adquirir, que ele tem bastante coisa legal aqui, tá bom? Só que ele tem bastante tópicos, né? Então, ele não entra muito a fundo em cada tópico, mas ele explica muito bem. E é isso, cara. São esses meus livros que eu tenho. É, como eu falei no início, muitos livros eu acabei perdendo, né? Ou vendi, ou eu dei pra alguém. E eu acabei perdendo alguns livros com o tempo. Mas esses são os que eu tenho com carinho guardado, ou os que eu adquiri há pouco tempo aí, recentemente. Eu gosto de estudar ou fazer uma leitura. São livros mais atuais, alguns que eu tenho, tá bom? É claro que eu quero comprar alguns livros. Eu tenho alguns livros em mente, como o do Slackware, do Bruno Risse, tá? Ele é um livro muito antigo de Slackware, mas eu quero só pra guardar, pra ter pro carinho também. É, eu quero comprar de volta o Piazinho lá do Aurélio Jargas. Eu tenho alguns livros que eu quero comprar e guardar aqui comigo, tá? Claro que o Aurélio, do Aurélio Piazinho, ele é um livro sensacional de rejects, né? Mas eu quero ter aqui comigo pra estudar e entrar sempre mais a fundo. Livros são interessantes para você fazer o estudo, com certeza, mas a maior parte do meu conhecimento não veio só de livros, né? Ele veio muito de manpages, tá? Manuais aí dos programas, dos softwares, tá bom? E o livro, ele é um complemento, assim como um vídeo de YouTube também, tá bom? Então esses são meus livros, espero que você tenha gostado. Dê um like nesse vídeo, compartilhe com seus amigos. Não esqueça o meu pacotão de cursos e o meu curso The Shell Script Posix ao vivo. E a gente se vê por aí. Um abração a todo mundo e fui!